Um juiz, autor de livros sobre processo civil que adora poesia, fala da relação entre direito e literatura e dos autores que mais admira. Mas antes, eu converso com um escritor que tem 8 livros publicados e que define os textos dele como intensos e dramáticos. O juiz Fabrício Lunardi e o escritor Roberto Muniz Dias são os convidados de hoje aqui do Iluminuras. Roberto é romancista, contista, poeta e também artista plástico. É formado em letras e em direito e tem mestrado em literatura. Você sempre gostou de ler, Roberto? Não. Meu pai e meu irmão mais velho, meu pai já tinha há muito tempo esse pendor pela literatura, né? Meu pai tinha uma grande biblioteca. Eu tive uma lembrança afetiva agora quando eu vi esses livros aqui, nesse formato. E lá em casa tinha uma grande biblioteca e eu lia mais por curiosidade. Esses livros de capa dura eram os meus mais preferidos, porque dentro deles tinha uma fitinha que, uma espécie de, como se chama hoje, marca texto, marca página, né? Que era uma fitinha de cetim, né? Colorido. E eu pegava, eu tirava aquelas fitinhas e fazia pulseiras, enfim, coisas. Achava que ele fosse uma espécie de prêmio por ter lido e por ter subido, né, tão alto. Mas, assim, meu pai já era bacharel em direito na época, já formado, e meu irmão já lia os primeiros livros de filosofia, Sartre, e aquilo ali me causou curiosidade. Quando que o interesse surgiu? Eu me lembro de 8 anos, né, 10. Depois dessas investidas, né, subindo as prateleiras das estantes, eu aí comecei a ler sem parar. E você se lembra os livros, os primeiros livros que te marcaram? São livros até que estranhos, porque a Divina Comédia de Dante, né? Eu me lembro muito das ilustrações, né? Que eram meio tinham muitas desenhos do inferno, né? Da representação do inferno, do demônio. Então aquilo ali ficou muito, né, na minha memória. Esse foi o primeiro livro, acho que Dante, Decamerão também, porque eram livros, vamos dizer assim, proibidos para mim. Mas eu, né, como danado que eu era, eu sempre conseguia de alguma forma descobrir os títulos e lê-los. Às vezes até na calada da noite, né, porque meu pai não deixava. Porque eu tinha que ler primeiro José de Alencar, Machado de Assis, depois passar para os grandes clássicos. E hoje, Roberto, que livros você lê, que autores você gosta? Depois do mestrado e um pouco antes disso, da graduação em letras, eu voltei a ler e li de novo Clarice Lispector. E eu gosto muito da Clarice, muito. Por quê? Porque, primeiro, é uma leitura que para mim não parecia fácil. Eu precisava de uma compreensão maior. Talvez com o tempo eu conseguisse isso. Mas eu já me aventurava, me desafiava a lê-la. Então, depois eu descobri que existia teoricamente, o fluxo de consciência. E aí aquela coisa de ela compor o personagem e a gente não está apto a perceber a diferença entre o personagem e a própria autora, que é o que o Foucault falava sobre essa questão desse desligamento, né, da escrita, do autor, do autor tá neutro dentro da escrita. É difícil, mas eu percebia que isso acontecia com ela. Ela nos fazia entrar dentro do personagem e aí fazia confusão. É Clarice ou é a personagem? São as personagens femininas dela ou é a própria Clarice Lispector? Até falando sobre isso, como é que é o seu processo criativo? Você senta e escreve todo dia, numa determinada hora, toma nota, pensa em alguma coisa? Como é o seu processo? Quando a gente assume esse ofício como escritor, a gente é levado a disciplinar, quer dizer, não é disciplinar, mas a mostrar que existe uma certa disciplina. Então, eu já li um livro que fala somente sobre essa questão da disciplina, do escrever, do como é o processo criativo dos escritores. E eles são bem diversificados. Eu gosto muito da palavra, eu uso muito também agora, é errático. Eu não tenho uma disciplina, mas eu me comprometo com a escritura do livro. Eu também gosto muito de outra frase que fala que o livro se escreve. Então, eu não tenho uma disciplina rígida, mas eu não consigo me desvencilhar dele sem terminar.
Você tem 8 livros publicados, Roberto, e eu estou aqui com um deles, A Teia de Germano. Do que você tratou aqui? Bem, é uma pequena longa história, porque A Teia de Germano foi um desafio que eu fiz, porque até então eu escrevia só sobre temáticas homoafetivas, com personagens homoafetivos. E A Teia de Germano veio como uma espécie de maturação do meu processo de escrita e como escritor. Então eu me desafiei, será que seria possível escrever sobre personagens que não tivessem nenhuma relação com a questão da homoafetividade? Então esse é um desafio. Esse livro veio depois do mestrado. E depois do mestrado eu fiz muitas leituras de Foucault e de alguns filósofos também. Então eu fiquei muito contaminado por essa ideia de procurar a essência das coisas. Heidegger, né? Eu comecei a ler. E A Teia de Germano surgiu desse sentimento de buscar uma essência das coisas, sem ter que caracterizá-las nessa questão da sexualidade e da afetividade. É tanto que é um livro que não tem afetos, mas não tem um registro de uma busca nessa questão da sexualidade ou do desejo carnal. Não tem desejo. Uma personagem, né, fictícia, ela envolve 4 outras pessoas. É um personagem, uma protagonista, né, um escritor, que ele recebe pedido para fazer um livro, ou seja, o serviço de ghostwriter, de um livro de um grande escritor. Só que esse grande escritor ele já tinha lido na infância dele. Então ele ficou assim, envaidecido com o convite, mas também desafiado. Tem um amigo escritor que falou uma vez esse livro que ele é uma, sabe aquela bonequinha russa, a Matrioska? Você abre, dentro dela tem outra, então o livro é um livro dentro do livro. Tem também um pouco dessa propensão, dessas últimas leituras sobre questão de processo criativo, então tem um pouco de como se dá esse processo, como é que é. Então é um livro bem diversificado. Vou pedir então, Roberto, para você ler um trechinho aqui de A Teia de Germano para a gente ter esse gostinho. Ok. Havia um vento forte. Germano deixou-se levar. Não podia lutar contra o vento. O corpo franzino não demonstrava resistência. Então, ele corria. Pegava impulso e voava. Ele voava para pegar sementes saladas que alçavam pequenos voos erráticos. Pegava uma, duas, três. Pensava que poderia colecionar todas as sementes do mundo. Colhia todas que podia, enquanto o vento circulava. Esse é um trecho aí que parece que define um pouco o livro. Agora, além desse livro, Roberto, você publicou uma peça de teatro e é interessante que você é artista plástico. Como que você relaciona essas artes todas? Olha, pergunta interessante, até porque me possibilita falar um pouco dessas três nuances. A literatura, a arte e a própria existência. O que acontece? Eu sempre faço, a capa desse livro, por exemplo, é um trabalho de colagem. Essas aqui são cartas que eu recebi durante uns 10 anos em que eu fazia intercâmbio, a gente chama pen friend, amigos de carta. Então eu queria utilizar, de certa forma, as cartas que se acumularam durante os anos. Então estão um pouco amareladas. E então eu faço às vezes esses trabalhos. E toda a capa de meus livros, todas as capas, excetuando algumas, é algum trabalho que eu fiz, alguma espécie de intervenção. Ou eram quadros ou colagens. Então eu sempre dou essa característica bem pessoal ao meu trabalho. Né? Mas assim, ser artista plástico é mais um diletantismo, né? Mais uma necessidade que eu tinha no começo de fazer desenhos, coisa que meu pai, no começo, na infância, ele deixou de lado isso. Ele não queria que eu fizesse isso, né? Porque eu fazia desenhos, enfim, fazia croquis, enfim. E a literatura ela veio para consubstanciar isso tudo. Né? A literatura veio para dar definição, né? Nesse trabalho todo. Então, essas artes elas se misturam. É tanto que, por que o teatro agora? Porque eu vejo, e alguém já fez uma crítica em relação aos meus trabalhos, que o que eu escrevo é muito fílmico, é muito plástico. Então, por que não tirar também dessa densidade, dessa teatralidade e levar aos palcos? Então, essa foi a minha tentativa, de também transformar, porque o teatro tem disso, de popularizar, de espalhar com mais
né, com uma ludicidade, com uma plasticidade. E aí eu tinha escrito um livro chamado Urânios, que tematiza a questão da poliafetividade, uma relação de um trio amoroso, né? E contaminado por essas questões de filosofia, do devir foucaultiano. E aí eu escrevi essa peça que tematiza essa relação, que ela quebra as convenções. É tanto que das duas leituras que eu fiz, que fizeram agora em São Paulo e outra aqui recentemente em Brasília, o público depois, a gente promove um bate-papo, então tem esses questionamentos. Porque é uma relação afetiva contemporânea. E ela discute muito essas questões da felicidade, da monogamia. Então, não sei se eu estou conseguindo responder a sua pergunta. Sim. Então, o teatro, ele vem como uma necessidade de tornar, não sei se mais acessível, essa minha literatura, que é muito densa. Então, surgiu dessa necessidade. O teatro agora é a minha nova paixão, né? Roberto, é isso. Muito obrigado pela sua presença aqui no Iluminuras. Eu que agradeço. Bom, este foi só o primeiro bloco do Iluminuras. Depois do intervalo, a conversa continua, desta vez com o juiz Fabrício Lunardi. Então saia daí. O Iluminuras está de volta para conversar com o juiz Fabrício Lunardi, que está aqui comigo. Fabrício, eu já começo perguntando quando e como surgiu o seu interesse pela leitura e pela literatura. O meu interesse tanto pela leitura quanto pela literatura surgiu quando eu ainda era muito criança. A minha mãe era professora de uma escola estadual, em Itaqui, no interior do Rio Grande do Sul, e ela me levava com ela para a escola e me deixava na biblioteca. Lá tinha algumas professoras lá que ela conhecia e me deixava na biblioteca. E eu ficava lá lendo, né, alguns livros. Tinha também a famosa Hora do Conto, né, que o professor contava uma história por... E assim, né, eu passei a minha infância com essas leituras, com esse encanto pelos livros, né, nessa biblioteca. E sempre chegava um livro novo, né, era uma escola estadual, recebia livros periodicamente. E sempre que chegava um livro novo, né, essa professora, ela separava alguns que ela achava que era de meu interesse e passava para eu ler. E assim, eu acho que nasceu meu interesse pela leitura, né? E isso, obviamente, né, com o passar do tempo, foi crescendo e fui tendo meu próprio interesse. Então eu já começava, né, a pedir para ler esse livro, aquele outro livro. E eu acho que isso foi muito importante, assim, na minha formação, sobretudo na minha formação humana. Hoje, que livros você gosta, que autores você admira, quais são eles? Hoje em dia, Paulo, eu tenho um interesse bem variado, assim. Eu tenho, sobretudo no âmbito da pós-graduação, do doutorado, eu tenho lido mais livros que estão até fora do direito, mas que tem alguma inter-relação com o direito, como livros de filosofia, de ciência política e de sociologia. A gente poderia citar aqui um livro que foi bastante importante no início da minha trajetória acadêmica, que foi Habermas. Habermas foi um livro muito importante nessa questão do procedimentalismo, do conceito de democracia discursiva. Tem alguns autores da ciência política, sobretudo norte-americanos e canadenses, Han Hirschfeld, Tom Ginsburg. E tem outros que hoje em dia, alguns eu retomei a leitura, e outros eu comecei a ler mais recentemente, que têm sido muito importantes para ter uma visão mais crítica, né, uma visão mais nossa como um país latino-americano. Dentre eles eu poderia citar, sobretudo, Foucault, né, que eu retomei a leitura de Foucault, de Agamben, e mais recentemente um autor que me chama muita atenção é Henrique Dussel, que é um autor argentino, que hoje em dia é professor, um filósofo político, e é professor numa universidade do México, a UNAM. E esse autor tem sido bastante interessante porque ele reconta a nossa própria história da América Latina. Ele tem um livro que chama 1492, O Encobrimento do Outro, e reconta a nossa história desde a época daquilo que, né, os países europeus, numa visão mais eurocêntrica, chamam de descobrimento da América. E a gente vai ver, né, a partir dessas leituras,
é a história recontada a partir da perspectiva ameríndia, né, dos povos que aqui viviam. E aí ele vai tentar fazer uma relação com aqueles problemas que a gente tem hoje em dia. E esse é um livro muito importante. Outro livro de Henrique Dussel também muito importante, chama A Filosofia da Libertação. Esse é um livro marcante. E tem outro que chama também 20 Teses. Né, essas 20 Teses de Dussel, elas são marcantes porque elas tentam vislumbrar a questão da filosofia política sob uma perspectiva menos eurocentrista e completamente latino-americana. Então, tenta mostrar como funciona essa questão da democracia, que não deve ser uma democracia simplesmente participativa, que pressupõe, né, que todos são livres e iguais na esfera pública, lá nessa perspectiva habermasiana. Mas, ao contrário disso, a gente tem que tentar buscar uma democracia que seja comunitária, além de participativa, que seja comunitária, ou seja, em que haja o empoderamento do povo. Isso tem sido bastante marcante, eu acho que na minha leitura mais atual, assim, das minhas leituras mais atuais, eu acho que Henrique Dussel tem sido um autor muito importante. Vou fazer uma pausa então aqui, Fabrício, para a gente conhecer um pouco mais da vida e da obra de Henrique Dussel. O argentino Henrique Dussel está entre os principais pensadores da filosofia da libertação. Nascido em 1934, Dussel foi um dos primeiros a estabelecer as bases de uma filosofia de origem latino-americana. Radicado no México há 40 anos, estudou também teologia e história. Eu sei também, Fabrício, que você gosta bastante de poesia, não é isso? Isso mesmo. Poesia, para mim, não é como toda literatura, né? É algo que eu não faço por obrigação. Ah, não, tem que ler esse livro, vai ser importante. Na tua profissão, realmente, eu confesso que eu não faço isso. A literatura, para mim, tem a ver com esse deleite, assim, né? Com algo que a gente faz por prazer, por diversão. E, nesse sentido, para mim, a poesia é bastante importante, assim. Essa questão de da gente poder interpretar a poesia de acordo com as nossas pré-compreensões, de cada um ter a sua interpretação. E a gente também é muito interessante essa questão, porque nesses textos do direito, da filosofia, da ciência política, da sociologia, são textos que têm um olhar objetivador para o mundo da vida, para a sociedade. Então, tudo se torna racional e racionalizável. A literatura me parece que é o contrário disso, né? O autor, e eu acho que sobretudo o poeta, ele tem, ao invés desse olhar racionalizante, ele tem um olhar de uma grande sensibilidade. E é isso que ele passa, né, no seu texto literário. E a poesia, eu acho que com mais razão ainda, porque na poesia o poeta ele traz no seu texto ali uma metáfora da realidade. E isso é muito muito interessante, torna, acho, o texto poético algo em que o leitor consegue colocar ali as suas compreensões e fazer uma leitura daquele texto de acordo com o seu momento da vida. Então, é uma coisa, a poesia é algo que é muito importante, assim, na minha vida pessoal. Ministro Carlos Aires Brito ficou marcado, né, pelas poesias, por trazer poesias nos julgamentos do Supremo Tribunal Federal. Que relação você faz, Fabrício, entre o direito e a literatura? Essa é uma questão interessante, assim. Eu sou um pouco, né, eu tenho uma análise um pouco crítica de algumas questões, assim. O direito, ele se desenvolve dentro de um sistema próprio, que ele, né, faz uma seleção dentro do mundo da vida, totalmente complexo, reduz complexidade para permitir decidibilidade. Então, tem esse olhar racionalizante. E os fundamentos, os argumentos do juiz devem girar em torno dessa perspectiva racional. Então, se a gente poderia perguntar, uma decisão judicial, do ponto de vista da teoria da argumentação, sobretudo a teoria da argumentação contemporânea, o juiz poderia citar poesia para fundamentar sua decisão? Decididamente não. Não. Então, uma decisão judicial que se fundamenta com base em poesia, em literatura, isso não é um fundamento que possa levar a uma conclusão jurídica, né? Do ponto de vista da argumentação, isso não seria adequado. A importância, a meu ver, da literatura, e aqui eu colocaria a poesia também,
é o seguinte, todo jurista, ele lê textos que geram essa racionalização do mundo da vida. Então, a filosofia, o direito, a sociologia. Então, olham para o mundo da vida e para a realidade com um olhar racional. E assim a gente vai, né, no fórum, a gente olha para o mundo da vida com um olhar racional, as pessoas estão ali sofrendo, chorando, e a gente tem que sempre olhar com aquele olhar racional e ter uma decisão com base no direito. E a gente vai, em alguma medida, esses aspectos geram uma normalização, uma banalização desses sofrimentos e dos sentimentos, e uma objetivação dos sentimentos. E é interessante a literatura, sobretudo porque a literatura permite que a gente faça exatamente o contrário. Enquanto no direito e na prática judicial e judiciária, a gente precisa racionalizar as coisas e não é permitido ao juiz, nem ao operador do direito, sentir. Ele não pode chorar, ele tem que estar ali para decidir, não está ali para chorar, para sentir. Na literatura é exatamente o contrário. Na literatura, a gente lê um texto com esse objetivo, com o objetivo de sentir, de tentar captar, né, sentimentos e de se emocionar. E nisso é interessante a literatura, porque ela nos permite tornarmos, né, a gente se tornar mais humanos. Né? Então, enquanto nessa perspectiva do judicial, do direito, a gente tenta racionalizar, objetivar as coisas, na literatura é exatamente o movimento contrário. Eu acho que por isso a literatura é importante na formação humanística e naquilo que compreende todas as nossas pré-compreensões do mundo da vida. A literatura tem uma outra coisa interessante também, e nisso eu acho que ajuda inclusive profissionalmente o jurista, porque a literatura nos permite compreender o mundo da vida a partir do olhar do outro. Então, a gente lê ali naquele livro, tem os seus personagens, e esses personagens fazem a sua leitura própria do mundo em que eles vivem. Então, isso nos amplia os horizontes. E para o profissional do direito, isso me acredito que é uma coisa extremamente importante. Ou seja, a gente conseguir ver aqueles atores do processo, aqueles atores, as partes, né, a quem se dirige a decisão, a partir a gente tentar tomar uma decisão tentando se colocar no lugar da parte. E isso é uma coisa extremamente difícil, para dizer impossível. Mas a literatura nos permite isso, nos permite tentar pensar o mundo a partir do olhar do outro. E nesse sentido, eu acho que a literatura é imprescindível para o jurista. Para terminar, Fabrício, você tem dois livros publicados, é coautor de diversas outras obras e há mais uma publicação aí a caminho, a sua dissertação de mestrado, não é isso? Exatamente, é uma questão extremamente interessante. Eu comecei a publicar desde muito jovem, escrevi desde muito jovem. Eu, quando estava ainda na época chamava primeiro grau, hoje em dia chama ensino fundamental, eu venci um concurso de redação municipal na minha cidade, e isso acho que me despertou muito assim, para essa questão da escrita. E a partir de então, né, desde a minha faculdade, escrevia muito, publiquei também diversos artigos e gosto muito de escrever. Eu tenho dois livros que são mais dogmáticos, né, do processo civil, um que é curso de Direito Processual Civil, o outro que é Sentença Cível. E tem um outro livro que é uma continuação do estudo da minha dissertação de mestrado, que é uma perspectiva crítica sobre o controle de constitucionalidade no Brasil, mas essa perspectiva é construída a partir de uma análise, sobretudo, da ciência política e da filosofia, menos do direito. E tem muita pesquisa empírica também. E então, eu acho que esses meus livros que hoje, né, estou publicando, essas minhas publicações, tem muito a ver com esse meu interesse pela literatura e pela escrita. Aliás, porque meu primeiro texto não foi um texto jurídico, né, foi um texto literário. Ok. Fabrício, é isso. Muito obrigado pela sua participação aqui com a gente. Muito obrigado, Paulo. E muito obrigado a você que nos acompanhou hoje. O Iluminuras fica por aqui, mas para rever este e outros programas, basta acessar tvjustiça.jus.br. Até a semana que vem. Tchau.